E aí, pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos de volta aqui, ó, no Pesque Pague do Seu Zé. Hoje, vamos ver se sai o tambaqui, né, meu bem? Hoje nós viemos cedo, pessoal, e hoje a briga vai ser grande. Vamos ver aí o que, que vai sair aí para mostrar a vocês. Desde já, você que não é inscrito e tá chegando aí, se inscreva no canal, né, meu bem? Sim. Deixa o seu joinha e o seu comentário. Isso aí, pessoal. E acompanhe até o fim, pessoal, que hoje o dia promete, hein? É isso aí, que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca, né, meu bem? A pesca, é coisa boa. É isso aí, pessoal, acompanha aí e vamos pra pesca, hein? Isso aí, pessoal. Aí, pessoal, ó. Nós estamos aqui, ó, o dono tratando dos filhotes e a gente pescando em volta do tanque só pra ver os peixes, ó. É. Ó o tamanho do bicho aí, ó, o tambaqui, ó. Eu peguei, é muito pessoal, lindo, pessoal. Minha esposa que pegou, não foi eu, não. Como sempre ela, pessoal. Vai pra vida aqui, ó. É. Foi embora. Isso aí, pessoal. Ah, o Bacete pegando ali um peixe, pessoal. É, meu Deus do céu. Meu pai. Aê. Como é que faz, meu bem? Vai ficar, mas tem um som batendo. Som bate. Como é que eu faço aqui? Ei, Marcelo. Vem cá, bichinho. Pessoal, o Marcelo tá tentando pegar um peixe ali, ó. De molimento. Tá dando pra ver, não? Tá? Olha! Olha o tambaqui, galera! Ei, Marcelo, eu não tô conseguindo fazer aqui o jeito, não? Olha o tambaqui! Ah, pessoal, será que é, Marcelo? Então, pega o alicate pra mim. Pega o alicate pra mim. Será que é tambaqui? É, pessoal, até que enfim nós estamos pegando aqui. Eu não tô sabendo nem como é que faz para pegar. Ah, consegui. Consegui localizar o Marcelo. Pode olhar à vontade. É, isso aí. Aí, pessoal, ó. Vocês estão dando para ver direitinho? O Marcelo. Oh, meu Deus. O Marcelo e o filho do dono aqui, ó. É, sou Zé é o dono, né? Zé Grilo. E tem o filho dele que chama José também. Aí, ajudante chegando aí, Marcelo. Aí, a cachorrinha. Quer ajudar? É, coisa boa. Será que é tabaqui mesmo? É? É, coisa boa, hein? É bom demais, pessoal. É gostoso demais a gente sair assim, tirar dias pra gente. Oh, cuidado, meu bem! Não dá para levar lá, tá do sol, pessoal. Tá batendo solão aqui. Oh, não acredito! Quebrou! Rebentou a linha. Ah, eu falei com você, caçarinho. E agora, hein? Ah, sai daí pra você ver. Pessoal, rebentou a linha. E a linha é forte! A linha é forte, Marcelo. Aí, pessoal, ó. Aí, ó, rebentou a linha, ó. Ah, foi embora o tambaqui. Pode salientar que é linha de multifilamento. É, e é linha de multifilamento, é, pessoal. É, linha que segura peixe grande. Lapa do tambaqui, pessoal. Eu vi, daqui eu vi. Pegou aqui, pessoal, ó. Pegou uma aqui, ó. Tá pegando ali, pessoal. Ó, ó, ó. Vamos ver se é grande, né? Você tá achando que é pequeno. O tambaqui. Será que é tambaqui? É o tambaqui, porém é pequeno. É pequeno. Ah, é pequeno. Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal, é pequeno. Olha o tambaqui aí, pessoal, ó. Chique todo. Só é pequeno aí, ó. Aí, pessoal, ó. Lindo, lindo, lindo. Olha o tambaqui aí, ó. Uai, tá beliscando de lá também, olha lá, olha lá. Muito bonito, ó. Tá puxando. Tá vendo? Só que esse aí tem que soltar. Vou tirar aqui, vou tirar ele aqui, pessoal. Aí, pessoal, ó. Pequenininho, vamos soltar ele aqui, ó. Vou soltar. Olha só que coisa linda, pessoal, olha. Chique todo, gente. Olha lá, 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 lá. Aí, Marcelo, vai, solta. Foi embora. Foi embora. Foi embora. Viu aí, pessoal? Oh, meu Deus do céu. Perdi um tambaqui bruto. Perdi um outro puxão lá e agora saiu um pequenininho aí. É isso aí, acompanha aí. Vai, tá pegando? Olha lá. Segura. Puxa. Tambaqui. Chegou, chegou. Ali, pessoal. Chegou. A minha esposa aí, tirando o tambaqui, pessoal. Ajuda aqui. Traz cá, traz cá. Ah, vai cair. Vai não?
Ai, pessoal, ó. Aí, pessoal, eu peguei o tabaquinho. Ai, ó, quase que eu quebrei o tabaquinho. Ah, minha esposa aí, tirou pessoal, aí, peguei, pessoal, ó. Peguei, pessoal. Tambaqui bonito, ó. Lindo, lindo, lindo. Show, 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 pessoal. É lindo, pessoal. Eu tirar ele aqui e soltei pra vida. Soltar ele. Aí, pessoal, vai soltar, é, coisa boa. Eu peguei, show de bola, pessoal, ó. Peguei. A minha esposa pegou, pessoal, ó. Peguei um tabaqui. Bonito, hein, meu bem? Coisa linda. Deixa eu segurar ele bonitão aqui. Aí, ó. Esse nariz dele, meu bem? É o nariz dele. Ah, engraçado. Aí, pessoal, lindo, ó. Lindo, lindo, lindo. Show de bola, pessoal, ó. Muito chique demais. Quer dar a vida aí? Não, pode. Soltar ele pra vida? Pode, pode soltar. Pode soltar? Pode soltar. Soltar aqui, pessoal, ó. Oi, gol! Show de bola, meu bem. Bonito, hein? Nossa. Por isso que você tá perdendo, que é um anzol pequeno. E o tambaqui tem a boca grande. É. Mas tá bom, hein? Pegou um bonitão, hein? Chegou chegando. Ei. Não, tilapa. Tilapinha. Mostra o pessoal. Mostra, é, pessoal. Pessoal. Chegou chegando. Aqui, ó. Aí, pessoal, peguei, a tilapinha, ó. Peguei uma tilapa, pessoal, ó. Tira ela e solta. É, coisa boa. É, trembão, hein? Show de bola, pessoal. Muito linda. Tá entrando os pequenos por enquanto, pessoal. É, essa aqui é filhotinha. Ui, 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 minha mão. Ui, quietinha. Essa aqui é filhotinha, pessoal. É, grande também, bem. Isso, solta ela. Vai embora. Os grandes também receados de vir, né, Marcelo? Isso mesmo que fala? É. Receados de vir. Aqui veio. Pegou? Aqui, vem. Chegou chegando, pessoal. Aqui, pessoal. Chegou chegando. Como é que faz pra filmar? Vem cá, bichinho. Vem cá, bichinho. Posso pegar aqui e deixar assim? Não, pode deixar assim. Pode deixar assim. Olha lá, pessoal. Pegou, pegou. Ah, aí, Marcelo. Pegou. Chegou chegando. Ah, bonitão. Aí. Isso aí, Marcelo. Isso aí, Marcelo. Vamos ver o que tá saindo. Vamos ver. É grande, Marcelo. Parece ser. Parece ser. Olha o que você fez aí. Quase que eu caí dentro da água. Vai cair. Cabichinho! Não é pequeno, não. Sei não. Ah, velho. Vem cá, bonitinho. Não é pequenininho demais, não. Será? Não é, não. Ah, tá. Não é, é pessoal. Demais, não. Marcelo pegou. Grandinho. Cabichinho, grandinho. Ah, bonitinho. É, tabaqui. Tambaqui, ó. Ah. Tá bonitão! Essa mãe aí as deixa levar, não, Marcelo? Acho que não. Ah, podia deixar. Ai, embolou sim. Tudo aqui, ei, ó. Boleira, hein? Aí, pessoal, ó. Marcelo pegou o tambaqui. Saiu o tambaqui, pessoal. Aí, pessoal, ó. Show de bola, pessoal, ó. É, coisa boa. Tambaqui, show de bola, hein? É, coisa boa. Vou tirar aqui, pessoal. Ó. Calma, bichinho. Lindo, né? Entrou na isca de... Nossa, Deus. Entrou na isca de moela, pessoal. Fez. Depois nós vamos desatar. Quando você desembolar isso aqui, vai ficar o dia todo. Ih, garrolando. Nossa, me dá o alicate. Lindo, cadê? É, pessoal. Rapaz, esse bicho aqui tem uma força na boca. Dia, esse bicho, ele tem uma força enorme. Aí, pessoal, ó. É lindo, pessoal. Lindo, show lindo, de bola, lindo, ó. Lindo, lindo. É, coisa vou boa. Pôr ele ali, pessoal. É isso aí, Marcelo. Aí, pessoal, vai soltar o peixe. Pessoal, eu ia levar ele. Só que ele não chegou nem um quilo direito. Aí eu vou soltar ele ali, ó. É isso aí. Soltar ele aqui pra ele não morrer. Foi embora. Foi embora. É, coisa boa. Ah! Pelo menos saiu o tambaqui pequeno, pessoal. Vamos ver se vai sair o grande, hein? Aí, ó. Peguei, ó. Oi, bonito. Peguei. Aê, pessoal. Peguei uma tilápia. Aê, peguei, peguei. Uhul, peguei a tilápia. Pode deixar. Pode deixar. Pode deixar a coisa? Pode. Peguei. Ó, meu bem. Uhul, peguei uma grande, ó. É coisa linda. Uhul. Chegou chegando, agora é pequeno. Eita. Pequeno, pequeno. Manda aí da outra. Ui! Aí, pessoal, peguei mais uma.
Só que essa daqui eu vou soltar porque ela é pequena. Isso aí. Tá bom? Solta ela pra vida. Ai, ai. Vai embora! Aí, pessoal, ó. Mais um tambaqui, ó. Deixa eu ver. Ah, pequenininho. Show de bola. Ah. Esse aqui não machucou, não. Esse aqui eu vou soltar ele. Quase que pega o bichinho. Lindo, né, pessoal? É coisa boa. É bonito o tambaqui, aí, né? Aí, esse é diferente daquele. Aquele é amarelo aqui, ó. Ah, machucou não. Isso aí, Marcelo. Pequenininho, mas... Vou soltar. Bonito, ó. Vou soltar ele ali, pessoal. É, coisa linda. É bom quando você faz assim, ó. Ele de lado, assim, ó. Que bonito. Foi embora. Foi embora. Aqui, meu bem, ó. Aê! Tá chegando. Mostra, pessoal. Aí, pessoal. Peguei uma tilápia bonita. Peguei. Peguei lá em cima. Tá lá em cima, pessoal. Aí, ó. Peguei uma tilápia linda, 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 linda. É, pessoal. Peguei. Linda. Isso aí, pessoal. Tá pego? Tá pego. Ah. Vem cá, bichinho. Tá, tá filmando direitinho? Peguei um aqui, galera. É, coisa boa. Será que é grandinho? Vem cá, bonitão. É, isso aí, Marcelo. Pegou. Vem. Pegou! Oh. Ah, é pequenininho. Pequenininho, mas é bonito, é? É, isso aí. Ó, oh. O bichinho é bravo. Tá bonito assim mesmo. Aí, pessoal, ó. Mais um tambaqui aí, ó. Lindo, lindo. Show de bola. Show de bola, pessoal, ó. Vem cá, meu bem, vem cá, vem cá. Vamos fazer uma foto com ele, ó. É, pessoal. Aí, pessoal, ó. Lindo. Show de bola, pessoal! Sim. Fica lindo, né? Legal, pessoal! Vou levar, pega o saquinho lá. Pega o saquinho lá. Aí, ó. Agora peguei. Aí, meu bem. Agora peguei. Você pegou um bonito, é? Ai, acorde, né, meu bem? Show de bola, ah, aí, você vê? Vai cair. Vai não. Vem cá, bicho. Tô falando, vai cair um anzol, hein? Tá. Peguei, ué. Pera aí, deixa eu desembolar aqui. Peguei, boleira. Vem bom, hein? Peguei o tabaquinho. Aí, menina, aí sim. Tá pelejando. Aí, pessoal, ó. É, pessoal, a minha esposa tirou o tambaqui bruto. Aí, ó. Show de bola. Peguei, ó. Bonito, deixa eu pegar o alicate aqui. Lindo, hein, pessoal? Ah! Lindo, ó. Grande. Bonito. Nossa, meu Deus. Esse aqui é xoxuá. Peraí. Esse é xoxuá, né? Peraí. Ah, ele vai te morder. Não, mas eu não acho. Não, eu não tô com a mão lá de. Aí, ó. Ei, Marcelo. Cabichinho. Tá pesado, meu bem. Cabichinho. Aí, ó. Você pode folgar a linha. Folga a linha. Folga a linha. Põe ele de banda, assim, pra eles verem, assim, de lado, assim, ó. Aí, ó. Fica bonito de lá. Pega o rabinho dele, assim, mostra. Aí, pessoal. Ó. É, coisa linda. Show de bola, xoxuá, pessoal, ó. É. Show de bola, ó. É lindo, pessoal. É lindo. Top demais. Ó. Chico. Tambaqui bonito, pessoal. É tambaqui, é chique. Acompanha aí, hein? Olha aí, pessoal, ó. Olha o tambaqui passando na sua tela. É, coisa boa, hein? Abre. É, coisa boa. Tem um trem pego aqui, galera. Eu tô falando. Tem um trem pego aqui. Vem cá, bicho. Eu falei, tá pego, Marcelo. Eu senti no anzol. Vem cá, bichinho. Só é pequeno. Ah. Não é grande, não. Pequenininho, pessoal. Vem cá, bichinho. Não. Vem cá, bichinho. E essa peça de calça? Calça coisada. Ah, pequenininho. Pequenininho, pessoal. Eu senti ele pesado. Ah. Aí, pessoal, ó. Que graça. Aí, que lindo. Deixa eu desembolar aqui. Você embolou aqui. Você embolou aqui. Ó, quieta, bicho. Eu achei tão bonito. Bicho! Tabaquezinho. Embolou, mas embolou bom. Muito bonito. É coisa boa, hein? Embolou, mas embolou bom. Pegou peixe, pessoal. Ai.
Colou, Zé Popô. Marcelo, não pode. Agora sim, ó. Aí, pessoal, ó. Olha o tambaqui aí, ó. Show de bola, pessoal. Lindo. É coisa boa. Vamos soltar ele pra vida. Ele solta ele pra vida que ele tá pequeno. Hã? Ele é pequeno. É, esse aqui é pequeno. Solta aí, tá. Dá uma mordida violenta, viu? Hã? O dente dele é grosso. Forte. Solta, bichinho. Os dentão. Aí, pessoal, olha ó. Os dentão dele, ó. Top demais. Esse peixe é muito bonito. Vamos soltar aí pra vida. Vai embora. Show, show, show. O peixe sentou de novo.